Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Nossa acolhida fraterna, você que se encontra nesta manhã de quinta-feira no Santuário Nacional, com sua família, com sua romaria. Nossa acolhida também fraterna, você que nos acompanha de casa através da TV Aparecida, da Rádio Aparecida e do Aparecida ao Vivo, nosso portal Aparecida. Com alegria, com fé, com esperança, nós estamos vivendo o período quaresmal, este convite à conversão e à união mais que perfeita com Deus. O Espírito do Senhor nos conduz. O Senhor nos convida a segui-lo, nos chama para viver nosso sim ao seu amor. O tempo da quaresma nos faz renovar, reviver e aprofundar nossa vida batismal. No batismo, o Senhor nos chama à filiação divina e agora nos convida para o seguimento radical. Iniciemos nossa celebração cantando. Convertei-vos e crede no Evangelho, eis o tempo favorável. Se crede no Evangelho, eis o tempo favorável. Tirarei de vós um coração de pedra e porei em vós um coração de carne. Convertei-vos e crede no Evangelho, eis o tempo favorável. Convertei-vos e crede no Evangelho, eis o tempo favorável. Dar-vos-ei o meu espírito de vida, mudarei a escravidão em liberdade. Convertei-vos e crede no Evangelho, eis o tempo favorável. Convertei-vos e crede no Evangelho, eis o tempo favorável. Retornai de coração arrependido, porque Deus é compassivo e indulgente. Convertei-vos e crede no Evangelho, eis o tempo favorável. Convertei-vos e crede no Evangelho, eis o tempo favorável. Preside a nossa celebração o missionário redentorista Padre José Manuel Belo de Oliveira, trabalha nas Santas Missões e nos ajuda na pastoral do Santuário. Com ele, os ritos iniciais. Quando clamei pelo Senhor, Ele escutou minha voz diante daqueles que me atacam. Confia ao Senhor os teus cuidados, e Ele mesmo te sustentará. Um bom dia para todos e todas. Bom dia. Vocês aqui presentes no santuário, na casa da Mãe Aparecida, aos amigos e amigas que rezam conosco à distância, aqui representados uma família amiga lá de São João do Pau d'Alho, a quem eu envio um grande abraço,
Paudalho, Guataporanga e toda a região de Panorama, onde trabalhei por 5 anos na minha vida de padre. E hoje aqui, reunidos na fé, queremos celebrar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor misericordioso do Pai, a comunhão do Espírito que nos santifica e a ternura da Virgem Maria estejam sempre conosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Estamos reunidos no amor de Cristo. Você também aí em casa, meu irmão, minha irmã, pode fazer o seu exame de consciência, suplicar de Deus o perdão, principalmente nesse tempo quaresmal, tempo de conversão. Peçamos também a graça da conversão. Coloque sua mão esquerda sobre o coração, para que o Senhor Deus de misericórdia nos perdoe de todos os males e pecados. Deus todo misericordioso, tenha compaixão de todos nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida que é eterna. Amém. Oremos. Além das intenções que foram colocadas inicialmente, todas que estão aqui próximo do altar, quero acrescentar também pelos nossos jovens seminaristas do propedêutico, estão chegando hoje para o seminário Santo Afonso aqui em Aparecida. Rezo também pelo formador Padre Lucas e toda a equipe, toda a comunidade de Santo Afonso que acolhe então esses jovens. Nós os pedimos, Senhor, inspirai as nossas ações e ajudai-nos a realizá-las, para que em vós comece e termine tudo aquilo que fizermos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Liturgia da Palavra, o Senhor nos fala. A Palavra de Deus é um elemento importante para a nossa conversão.
especialmente no período quaresmal. Com atenção, vamos aprender, ouvir e seguir os passos propostos. Ouçamos. Leitura do livro do Deuteronômio. Moisés falou ao povo, dizendo: Vê que eu hoje te proponho a vida e a felicidade, a morte e a desgraça. Se obedeceres aos preceitos do Senhor teu Deus, que eu hoje te ordeno, amando ao Senhor teu Deus, seguindo seus caminhos e guardando seus mandamentos, suas leis e seus decretos, viverás e te multiplicarás. E o Senhor teu Deus te abençoará na terra que vais entrar para possuí-la. Se, porém, o teu coração se desviar e não quiseres escutar, e se deixando-te levar pelo erro, adorares deuses estranhos e os servires, eu vos anuncio hoje que certamente perecereis. Não vivereis muito tempo na terra onde ides entrar, depois de atravessar o Jordão para ocupá-la. Tomo hoje o céu e a terra como testemunhas contra vós, de que vos propus a vida e a morte, a bênção e a maldição. Escolhe, pois, a vida, para que vivas, tu e teus descendentes, amando ao Senhor teu Deus, obedecendo a sua voz e apegando-te a Ele. Pois Ele é a tua vida e prolonga os teus dias, a fim de que habites na terra que o Senhor jurou dar a teus pais, Abraão, Isaque e Jacó. Palavra do Senhor. Graças a Deus. É feliz quem a Deus se confia. É feliz quem a Deus se confia. Feliz é todo aquele que não anda conforme os conselhos dos perversos, que não entra no caminho dos malvados, nem junto aos zombadores vai sentar-se, mas encontra seu prazer na lei de Deus e a medita dia e noite sem cessar. É feliz quem a Deus se confia. Eis que ele é semelhante a uma árvore que à beira da torrente está plantada. Ela sempre dá seus frutos a seu tempo e jamais as suas folhas vão murchar. Eis que tudo o que ele faz vai prosperar. É feliz quem a Deus se confia. Mas bem outra é a sorte dos perversos, ao contrário, são iguais à palha seca, espalhada e dispersada pelo vento, pois Deus vigia o caminho dos eleitos, mas a estrada dos malvados leva à morte. É feliz quem a Deus se confia. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus, Cristo, palavra de Deus. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus.
de Deus. Convertei-vos, nos diz o Senhor, está perto o reino de Deus. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus, Cristo, palavra de Deus. O Senhor esteja com todos. Ele está no meio de nós. Anúncio da boa notícia de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: o Filho do Homem deve sofrer muito, ser rejeitado pelos anciãos, pelos sumos sacerdotes e doutores da lei. Deve ser morto e ressuscitar no terceiro dia. Depois Jesus disse a todos: se alguém me quer seguir, renuncie a si mesmo, tome sua cruz cada dia e siga-me. Pois quem quiser salvar a sua vida vai perdê-la, e quem perder a sua vida por causa de mim, esse a salvará. Com efeito, de que adianta a um homem ganhar o mundo inteiro se perde, se destrói a si mesmo? Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, aqui reunidos no santuário de Nossa Senhora Aparecida, aqueles que rezam conosco à distância, através da TV Aparecida e todos os demais meios de comunicação, que faz com que chegue até você esta notícia, esta boa nova. Estamos apenas iniciando a quaresma, por isso, aqui, bem juntinho de nós, esse belíssimo cartaz, Fraternidade e Amizade Social. Vós sois todos irmãos e irmãs, da presença do Papa Francisco, bem ao centro, ali com a sua bengalinha, e tendo no peito uma cruz, ganhou de Dom Helder Câmara, para a continuidade da missão. Hoje nós ouvimos o livro do Deuteronômio, esse livro maravilhoso que conta detalhes da história do povo de Deus a caminho da terra prometida. E ali, logo de início, aparece o grande líder, a quem eu admiro muito, Moisés, desde a sua origem e depois a continuidade da sua vida. E uma das coisas que chama muito minha atenção: viveu 120 anos, que beleza. Deus me concedeu essa graça e quero chegar lá também. Mas veja, então é muito claro o que ele fala. O povo estava a caminho da terra prometida, e ele passou como que uma orientação básica. Então, a frase que muito me chama a atenção: escolhe, pois, a vida e viverás. Então, a nossa vida, ela é feita em escolhas. Depende do que nós escolhemos. Tem aqueles que escolhem a morte, o caminho do mal, da perdição, que não leva a nada. E aqueles que fazem opção pela vida, são fiéis ao seguimento,
E ele conclui dizendo, está falando tudo isso, lembrando das grandes figuras, Abraão, Isaque e Jacó. E com este pensamento, ele convida e motiva o povo a caminhar firme, perseverante, não desviando, adorando deuses falsos pelo caminho que vão surgir. Moisés já pressentia tudo isso daí, porque sabe com quem que ele lida? É o povo, o ser humano, frágil como a terra. Para concluir, lembro uma comparação belíssima que vi uma vez. O ser humano parece feito de bronze, uma estátua feita de bronze, só que tem os pés de argila. O menor esbarrão, maior cutucão que levar já desmorona tudo. Por isso, precisamos ficar atentos e escolhermos sempre a vida para vivermos. Jesus, através do evangelista São Lucas, hoje nos dá uma mensagem belíssima. Jesus começa falando: pois é, meus irmãos, quero comunicar a vocês, o Filho do Homem, Jesus Cristo, será perseguido pelos anciãos, doutores da lei, fariseus. Ou seja, Jesus ali aponta já os seus assassinos. E ele, nem por isso, tendo esta plena consciência, ele desiste ou desanima de continuar a sua missão, porque ele sabia plenamente porque ele veio. E ele diz: aquele que tiver coragem e for perseverante e perder a vida por causa de mim, este salvará, será salvo. Mas aquele que preferir as coisas do mundo, os seus interesses mesquinhos, ele não vai ser salvo. Porque a escolha, aquilo que já dissemos no início, escolhe a vida ou a morte. E nós, humanos, desde o nosso nascimento começa ali uma grande luta. Nós estávamos no ventre da nossa mãe, lugar gostoso, aconchegante, livre do barulho, do som e tudo mais, do calor e do frio. E de repente somos convidados a vir para esse mundo. Aqui chegamos, pequenininhos. E de repente fomos enfrentando dia a dia os pequenos, maiores e até que os grandes desafios da vida. Mas, lembrando sempre, ninguém veio a esse mundo por acaso. Cada um tem uma missão. Deus tem um propósito para cada um de nós. Basta que façamos a escolha certa. E penso que ninguém melhor que Nossa Senhora da Conceição Aparecida, a quem todos nós amamos, admiramos e respeitamos, para nos ajudar nesta grande travessia, cheia de dificuldades e desafios. Porque Jesus também disse aos discípulos: porque quem quiser se salvar, quem quiser me seguir, tome a sua cruz e siga-me. Então hoje nós queremos sair daqui desse santuário com esse propósito: quero assumir com Jesus, continuar a minha missão, aquilo que Deus me confiou, para continuar levando avante aquela opção, aquela escolha feita. E que a Virgem Maria nos dê a força e a graça da perseverança. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Liturgia eucarística, partilhar e agradecer. Conversão toca o coração e nos convida a colocar sobre o altar o pão, o vinho, a vida, nossa ação de graças. Você que está aqui no Santuário Nacional, for fazer seu ofertório, dirija-se aos corredores, os cofres que estão ao longo dos corredores ou espalhados pela casa de Nossa Senhora. Desde já o nosso muito obrigado pela sua generosidade, pela sua fraternidade. E você que está em casa, nos acompanha nessa transmissão, faça parte da família dos devotos,
tem um bom propósito neste período quaresmal. Quem sabe fazer parte da família dos devotos. Estar em sintonia com o santuário, isso vai te ajudar certamente. Enquanto nós ofertamos, nós queremos cantar. Se bendito, Senhor, para sempre, pelos frutos das nossas jornadas e partidos à mesa do reino, anunciam a paz almejada. Sim. Ao prepararmos a tua mesa, em ti buscamos ressurreição, Senhor da vida, tu és a nossa salvação. Rezemos, irmãos e irmãs, para que esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus Todo-Misericordioso, tendo recebido a bênção do dom celestial, nós vos suplicamos que ele seja sempre para nós fonte de perdão e salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor e nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo misericordioso, vós quisestes que vos rendêssemos graças por meio da abstinência, para que, por ela, nós, pecadores, moderemos nossos excessos e, partilhando o alimento com os necessitados, sejamos imitadores da vossa bondade. Por isso, com a multidão dos anjos, nós vos glorificamos com um hino de louvor, cantando com todo o santuário, a uma só voz.
Eucarística Quinta. Ó Pai, vós que sempre quiseste ficar muito perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por Ele, mandai o vosso Espírito Santo, a fim de que as nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, ceando com os seus apóstolos, Jesus tomou o pão em suas mãos, olhou para o céu e vos deu graças, partiu o pão e o entregou aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Adoremos o corpo de Cristo. Do mesmo modo, ao fim da ceia, Jesus tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e entregou aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Adoremos o sangue de Cristo. Eis aqui entre nós Jesus o Cristo, ó Filho de Deus vivo, tudo isto é mistério de fé. Toda vez que se come deste pão, toda vez que se bebe deste vinho, recordamos a paixão de Jesus Cristo e ficamos esperando a sua vinda. Recordamos, ó Pai, neste momento, a paixão de Jesus nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E quando recebermos pão e vinho, o corpo e sangue dele oferecidos, o Espírito nos una num só corpo, numa só comunidade, para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos una num só corpo. Protegei vossa Igreja, que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós, na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao vosso servo, Papa Francisco, ser bem firme na fé e na caridade, e a Orlando Brandes, que é bispo desta Igreja, muita luz para guiar o seu rebanho. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Esperamos entrar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Mãe da Igreja e Nossa Mãe, Senhora de Aparecida, os apóstolos, com São José e todos os que na vida souberam amar Cristo e seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. Abri as portas da misericórdia aos que chamastes para outra vida, nossos parentes, amigos, membros da campanha dos devotos, aqueles que faleceram nos últimos tempos, vítimas da guerra,
acolhei-os junto a vós, bem felizes no reino que para todos preparastes. A todos dai a luz que não se apaga. E a todos nós, aqui reunidos no Santuário Nacional, que somos povo santo e pecador, dai-nos a graça de participar do vosso reino, que também é nosso. Agradecidos, convido a você, meu irmão e irmã, estenda a sua mão aqui em direção ao altar, onde Jesus nós queremos ao Pai glorificar. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, todo misericordioso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Pelo Espírito Santo, que ora em nós e por nós, elevemos as mãos ao Pai e rezemos juntos a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Sim, Pai, livrai-nos de todos os males. E dai-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Rezemos todos juntos pela paz no mundo, paz nas famílias. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhes segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre conosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Somos felizes porque nós temos fé e cremos na palavra e presença de Jesus. Ele é o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e sangue de Cristo que vamos receber, nos sirvam para a vida plena. Amém. Amém. Se alguém me quer seguir, renuncie a si mesmo, tome sua cruz cada dia e siga-me. É o momento da Eucaristia, momento da nossa comunhão, do encontro com o Senhor. Você que está aqui no santuário, for comungar, aproxime-se dos corredores, comungue na frente do ministro. Em seguida, dê lugar a seu irmão para que também ele possa comungar. Você que está em casa, nos acompanha nessa transmissão.
faça comunhão espiritual, alimente-se da palavra de Deus e desta liturgia. Pai, teu povo busca vida nova na direção da Páscoa de Jesus. Em nossa fronte o sinal das cinzas, na caminhada vencer força e luz. Provai e vede como Deus é bom, feliz de quem no seu amor confia. Em Jesus Cristo se faz graça e dom, se faz palavra e pão na Eucaristia. Nossa igreja, ó Pai, se faz caminho na direção da Páscoa de Jesus. Vem nos ajuda a renascer das cinzas, na caminhada vem ser força e luz. Provai e vede como Deus é bom, feliz de quem no seu amor confia. Em Jesus Cristo se faz graça e dom, se faz palavra e pão na Eucaristia. Provai e vede como Deus é bom, feliz de quem no seu amor confia. Em Jesus Cristo se faz graça e dom, se faz palavra e pão na Eucaristia. Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei do nosso coração semelhante ao vosso. Criai em mim um coração que seja puro, dai-me de novo um espírito decidido. Oremos. Ó Deus, todo misericordioso, tendo recebido a bênção do dom celestial, nós vos suplicamos que ele seja sempre para nós fonte de perdão e salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Quinta-feira no Santuário Nacional é dia votivo dedicado a Jesus, o Santíssimo Sacramento. Neste período quaresmal, esse dia de adoração, dia de encontro com o Senhor, é ainda mais intenso. Queremos, nesta hora, expor a Jesus no Santíssimo Sacramento para nossa adoração, para nossa oração, para o nosso louvor. Cantemos enquanto Jesus é exposto no Santíssimo Sacramento. Te adoro, ó Cristo, Deus no santo altar. Neste sacramento vivo a palpitar. Dou-te sem partilha vida e coração, pois de amor me inflamo na contemplação. Tato e vista falham, bem como o sabor. Só por meu ouvido tem a fé vigor. Creio que disseste
Toda a confiança diante de Jesus sacramentado, apresentamos as nossas necessidades e preces. Supliquemos ao Senhor nosso Deus de misericórdia, que tenha compaixão de cada um de nós, fortaleça a nossa esperança, dizendo com piedade e confiança: Deus de misericórdia, ouvi-nos. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Vivemos o tempo da misericórdia. Fazei-nos experimentar a alegria de vossa compaixão e a de sermos misericordiosos uns com os outros. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Renovar nossa vida batismal neste tempo favorável. Ajudai-nos a compreender um pouco mais nosso batismo, para vivê-lo com maior intensidade e fervor apostólico. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Agora é a hora da conversão. Despertai-nos para a prática do bem, da caridade e da justiça de vosso reino, para a oração e a penitência. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Deus Pai todo misericordioso, dai-nos a graça de viver bem o tempo da quaresma e vosso Santo Espírito nos guie nos caminhos do vosso reino. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Queremos agora, com toda a igreja, entoar as palavras de Santo Tomás de Aquino, tão sublime sacramento. Jesus, o Salvador.
No céu lhes destes o pão que contém todo sabor. Oremos, Senhor Jesus Cristo, nesse admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, e possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde. Que Ele vos ilumine com a luz da sua face e vos seja favorável. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz. Que Ele vos dê a saúde do corpo e da alma. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de vós para vos defender. Esteja em vosso coração para vos conservar. Que Ele seja o vosso guia para vos conduzir. Que vos acompanhe para vos guardar. Olhe por vós e sobre vós derrame a sua bênção. Ele que vive com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Saudemos a Jesus no Santíssimo Sacramento, nosso Deus encarnado, Deus Eucarístico presente no meio de nós. Nós que aqui estamos, sairemos em procissão até a Capela do Santíssimo. Agradecemos a você que acompanhou conosco pela TV Aparecida, Rádio Aparecida e o Portal. Juntos agora nós cantamos os nossos louvores a Jesus.
Senhor, de todo o meu coração. Nossas palmas a Jesus, Cristo Eucarístico, vida da Igreja. Presença dos anjos a ti cantarei louvores. Ao longo de todo o dia de hoje, Jesus estará na Capela do Santíssimo para nossa adoração, para que possamos rezar, estar diante dele, aqui no Santuário, Casa da Misericórdia, Altar Mariano da Fé do Brasil. Com Nossa Senhora queremos louvar a Jesus. Você que está aqui em torno do altar do presbitério, o povo de Deus no deserto andava, mas à sua frente alguém caminhava. O povo de Deus era rico de nada, só tinha esperança e o pó da estrada. Também sou teu povo, Senhor, estou nessa estrada. Somente a tua graça me basta e mais nada. Também sou teu povo, Senhor, e estou nessa estrada. Somente a tua graça me basta.